Olá, crianças! Olá, famílias! Tudo bem? Nós preparamos esse vídeo hoje, né? Com a proposta de brincarmos, de imitar o som dos animais. E essa é a minha sobrinha Alice e nós duas vamos brincar juntas imitando os animais, tá bom? Então, assim, a gente pode cantar diversas musiquinhas que imitam o som dos animais, né? E vamos começar então pela ciranda. A gente pode fazer uma roda se tiver mais pessoas, né? Ou podemos assim brincar igual eu e a Alice, né? Então a gente vai cantar primeiro a ciranda, tá bom? Então vamos lá. 1, 2, 3. Vai começar a ciranda dos animais. Vai começar a ciranda dos animais. Eu vou falar e você é quem vai fazer o som dos animais. Então tá, Alice, eu quero que você imita o gatinho. Miau, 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 miau. E agora, um cavalinho. Iho, iho, iho. E eu quero ver se você sabe imitar um cachorrinho. Au, au, au. Viu? E tem outros animais também. E a gente pode cantar, deixa eu ver qual outra música. Ah, a da batida forte, olha só. Bate bem forte, bate bem fraquinho. Vou construir uma casa pro meu cachorrinho. Uau, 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 uau. Uau, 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 uau. Bate bem forte, bate bem fraquinho. Vou construir uma casa pro meu passarinho. Piu, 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 piu. Bate bem forte, bate bem fraquinho. Vou construir uma casa pro meu leãozinho. Rá! Rá! E sabe qual outra música também que a gente pode cantar? A música do Seu Lobato, aquela do sítio do Seu Lobato, em que tem vários animais, né? Seu Lobato tinha um sítio, ia, ia, oh. E nesse sítio tinha uma vaquinha, ia, ia, oh. Era mu, mu, mu pra cá, era mu, mu, mu pra lá. Era mu, mu, mu pra todo lado, ia, ia, oh. Ia, ia, oh. Seu Lobato tinha um sítio, ia, ia, oh. E nesse sítio tinha um cachorrinho, ia, ia, oh. Era uau, uau, uau pra cá, era uau, uau, uau pra lá. Era uau, uau, uau pra todo lado, ia, ia, oh. Seu Lobato tinha um sítio, ia, ia, oh. E nesse sítio tinha uma ovelhinha, ia, ia, oh. Como que a ovelhinha faz? Bé. Era bé pra cá, era bé pra lá. Era bé pra todo lado, ia, ia, oh. E assim como essas músicas, tem outras músicas para que vocês possam se divertir com a família, com o papai, com a mamãe, com os irmãos, com quem tiver aí na sua casa, né? Vamos cantar bastante e imitar o som dos animais, tá bom? Um beijo meu, de todas as professoras da Alice, e estamos com saudades de vocês, crianças. Beijão!